Olá pessoal, hoje a Maria vai contar. A gente vai brincar de várias brincadeiras, né, Maria? Então vamos lá! Mas primeiro deixa o like, se inscreve no canal em 3 segundos e devagar. Um, dois, três. Deixar o seu like, se inscrever no canal. Então vamos se divertir. Então a Maria vai contar e eu vou me esconder. Né, Maria? Pode contar. Até 10. Agora eu vou contar e a Maria vai esconder. Vai, pode se esconder. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lá vamos eu. Cadê essa Maria? Cadê só a Emília que tá ali, ó? Ó, só tá a Emília. A cortina se mexeu porque é assim mesmo. Se vocês viram, ó. Vocês viram? Ninguém tá aí. Vamos ver se alguém tá aqui. Achei a Maria. É, então vai contar. Uau!